hoje eu vou estar indo no Sawgrass Mills, que é um mall bem grande aqui. E todo mundo falou que ele é o melhor para as ofertas de Black Friday. O intuito desse vídeo é estar mostrando para as pessoas no Brasil como é o Black Friday aqui nos Estados Unidos. Então, vamos lá. Meu Uber tá chegando aqui, que eu vou de Uber, né? E já já eu chego lá e mostro pra vocês. I asked you if you think that the best deals are gone by now, because I saw that had like big lines, huge lines in front of the stores. To be honest with you, later, it's gonna be worse. Really? Yep. Oh my god. Later, by like 5, 6 p.m., 7 p.m., it's gonna be crazy out. Gente, a gente tá chegando aqui, ó. Dá só uma olhada no tanto de carro que tem pro lado de fora, porque eles não têm espaço no estacionamento suficiente. Olha isso. Só pra vocês terem uma noção. Tô indo dentro do mall agora. Desejem sorte, porque isso aqui tá amarrotado de gente. Eu vou mostrar lá dentro pra vocês. Aqui é a primeira loja que eu vou entrar. Chama Old Navy. E vou mostrar pra vocês. Olha o preço do sapato, gente, aqui, ó. Era R$ 9,99, tá por 5, era R$ 24, tá por 12. Esses aqui são os sapatos. Pelo que eu pude ver, é basicamente 50% em tudo, ó. Esse aqui de R$ 64,99, ele tá com 50% off. Então vai sair por uns 30 e pouco. Esse aqui é a mesma coisa. Todas as lojas que eu tô indo, né? Essa é a segunda, mas tá tudo com 50%. Agora eu vou estar entrando nessa loja aqui. Tudo assim. Gente, olha que legal. Essa marca aqui é muito boa, não tem no Brasil. Chama Steve Madden. É um estilista bem famoso. E aqui, esses sapatos dele, claro que esses aqui são os que são menos bonitos, mas eu vou mostrar. Tá tipo assim, ó. $60. E aí você compra um e ganha o outro com 50% off. Ou seja, você compra um por $60 e o outro você vai pagar 30. Ó, nessa mesma loja, sapato da ASICS por $70, esse aqui, o tênis. E você compra um por 70 e o outro você paga 50% a menos. Não precisa ser o mesmo sapato, pode ser outro, sendo da ASICS e estando nessa fileira aqui. Todos estão com a mesma promoção. Ó, os da New Balance. Esse aqui tá por $75 e você compra um por 75 e o outro 50% a menos. Agora os da Nike aqui dessa loja. Mesma coisa, esse aqui tá $80. Olha isso aqui, que diferentão. Agora vamos pra um lugar que eu curto um pouco. Ó, os da Michael Kors. Esse aqui tá por $99. Sapato aqui. E você compra um por $99 e o outro você paga $50. Eu quero achar sapato bonito. Gente, olha que lindo. Tá tendência esse sapato aqui. Só que tá muito caro, eu achei, ó. $80 o primeiro e 40 o segundo. Tá pra mim não. Eu vim querendo achar coisa melhor. Ó, esse aqui $130 e o outro 50% off. Agora eu vou entrar aqui. Aqui mamãe vai achar coisa. Essa camisa aqui da Polo feminina, preço original dela $75. É claro que tem, eu acho que é 8% de taxa, 7%, mas vai sair mais ou menos por $40. E olha a fila pra poder pagar aqui na Polo. Dá até um desânimo. Gente, eu tô aqui na Reebok agora. E olha esse sapato aqui. Tênis, né? De R$ 85, ele vai ficar por R$ 42,50, alguma coisa assim. Mais 8% de taxa. Mas, tipo, os preços aqui estão muito bons. Principalmente pra quem gosta de coisa de crossfit. Ele tá por $60 e com 50% off ele vai ficar por 30. Pensando em levar. Eu acho que vou pegar esse aqui, gente, ó. Porque na caixa dele tá falando que ele é $39. 40, né? Com 50% ele vai sair por 20. Gente, agora eu tô na Nike.
Aqui tem promoção, mas é tipo 40, 25. Mas tem muita gente. Eu nem sei se vou querer comprar alguma coisa. Essa blusa aqui por R$39,99, R$40. E tem um adicional de 40% off. Ou seja, ela vai sair por mais ou menos 20 e poucos dólares. Gente, agora que eu entrei dentro do mall mesmo, que antes eu tava nas lojas de fora. E, meu, olha só quanta gente. Porque tudo é 50% off. Muito legal. Gente, eu tô aqui dentro da Forever 21. E eu quero provar duas coisas. Mas tá uma fila muito grande pra provar. E também tá uma fila muito grande pra pagar. Começa a dar uma canseira. Dá uma olhada nisso. Muito gente. Agora eu tô na Victoria's Secret, mas eu não achei os preços muito bons aqui. Por exemplo, qualquer sutiã daqui de trás, né, que é uma seção, os melhorzinhos são $35 e os sutiãs mais básicos estão saindo por 20. E aí tem uma promoção de 3 calcinhas por $28 e lá na frente, não, é 5 por 28 e lá na frente 3 por 35. Não achei muito bom, gente. Gente, eu tô tentando achar a MAC aqui porque é muito grande. Até agora não achei. E tá enchendo já porque o pessoal já começou a sair do trabalho. 2 horas. Ó, eu tô aqui desde as 10. Meu Deus, nunca mais, nunca no Brasil, na terra, na vida, eu volto pra isso aqui. Peraí que eu vou ali na Michael Kors agora. Eu vou só dar uma passadinha aqui, mas, gente, é muita gente. Nossa, tô com o pé doendo. E olha que eu vim de chinelo. Não tô aguentando mais. Gente, eu nem entrei na Michael Kors porque tinha uma fila pra poder entrar. Ah, meu olho que eu vou ficar lá, né, querido? O cara falou assim, excuse me, go to the line. Eu falei, oi? Uma fila pra entrar? Ele é. Eu falei, então tá bom, beijo, tchau. Agora eu tô tentando achar a MAC, que eu quero ver o que eles têm lá de promoção de maquiagem. Porque nesse shopping aqui não tem a Sephora, só tem a MAC. Que ódio. Eu tinha passado a MAC já, porque ela é dentro da Century 21. Olha que ódio. Agora eu tô indo. Quase pronta pra matar um já. Digam oi pra pessoa que quer se matar agora. Cheguei na MAC e todos os preços são regulares. Olha que beleza, né? Ou seja, não vou comprar nada, porque eu vim aqui que quero comprar promoção. Comprar com preço normal, eu compro no site, né? Gente, a Century 21 é uma loja multimarcas. E aqui tem todas as marcas que você pode imaginar, ó, por exemplo. Essas bolsas aqui são da Tommy. Elas são de $34,39. Aí aqui do lado a gente vai ver da Guess, que tá de $49,99 a $59. Gente, eu tô aqui na seção de perfumes rezando pra eu não achar o perfume que eu comprei ontem por $130. Tô assim, olha, não quero ver. Tô até olhando assim, tentando achar, mas se eu achar ele por $65, eu acho que eu vou cortar meu pulso. Gente, sabe aquela coisa que você não precisa, mas que você tá tentada? Eu achei esse Olympia na Marshalls, na TJ Maxx, por $39. Aí aqui eu achei por $65. O perfume de bolso e o creme. Eu tô tipo assim, meu Deus do céu. O que que tá acontecendo? As lojas que eu achei que eu ia arrasar, não tinha nada que eu gostei. A MAC, né, que nem tem nada em promoção e é do tamanho de um nada aqui nesse shopping. E a Victoria's Secret, que eu achei que tava caro. Eu já peguei promoção melhor lá. Então nem comprei nada. Vou ver se eu acho alguma coisa aqui que eu goste. Gente, olha esse Christian Louboutin aqui, de $900. Por $399. Todo mundo sabe que eu não compro porque não é meu número, né? Invejosos vão falar porque eu não tenho dinheiro, mas é porque não é meu número.
a gente tá olhando os sapatos da Louboutin. É sempre top. Olha isso aqui, vamos pegar um outro aqui pra ver quanto que é. Olha o preço. De graça, não tem preço, tá de graça. Cadê na caixa? Tá na faixa de 300 e pouco aqui. 350, 400. Eu achei bonitinho, gente. Achei um sapato aí feio. Eu, hein? Eu na loja da China faço mais sucesso. Essa sapatilha aqui da Prada, de 600 dólares, tá por 300. E aí? Quem tem coragem de dar 300, então? Eu não. Nunca no Brasil. Saí dessa ala da Valentina e da Prada, que só prestou pra aumentar, pra baixar minha autoestima e me fazer sentir mais pobre do que eu já sou. Ai, até precisa sentar aqui. Gente, quem paga 400 dólares na promoção de um sapato? Nunca! Acho que eu já posso virar design de moda, estilista. Olha esse estilo da Dolce & Gabbana. Esse é o desenho que eu consigo fazer a vida inteira. Eu poderia ter feito esse vestido aí, Vi. Eu poderia vender esse vestido, mas Dolce & Gabbana teve a ideia, né? Aí agora eles estão cobrando aqui, ó, 800 dólares. E falaram que o valor normal é 4.020 dólares. Deus me defenderá. Resumindo, deixa eu sair fora da Century 21, porque tudo aqui é de marca e as coisas mais baratas já é o que eu não posso pagar. Então, né? Beijo, queijo e tchau. Gente, agora são 10 para as 4 e o bucu-bucu começou aqui. Olha o fervo do bagulho. Eu nem sei onde eu tô e nem como que eu faço pra sair. Gente, vocês lembram das branquelas do filme, quando elas falam não é uma bolsa, é uma Prada? Então olha isso, aqui é uma carteira da Prada. E o pequeno preço dela na promoção, 249 dólares. Então, gente, quando vocês verem alguém com uma Prada, vamos dar uma respeitada. Uma dica pra você que é pobre, assim como eu, que é arrasar no Black Friday. Tudo é sempre na promoção, mas sabe o que você faz? Vai nas áreas que se chamam clearance. Que tipo assim, é as coisas da promoção com mais o percentual da promoção. Então aí chega num preço que a gente que é pobre pode pagar. Aí, por exemplo, esse sapato aqui do Paul Mayer, que ele já tá R$39,97, você ainda coloca os 25% off. Então, aí dá pra comprar. Olhem o que eu achei aqui na Bloomingdale. Brasil representando. Aqui todo mundo taca a faca. Tava 180 dólares esse sapatinho feio, gente do céu. Agora tá por 98 dólares. Ó, o Brasil tacando a faca nas exportações. Por isso que não exporta nada. Oi, queridos, tudo bem? Acho que eu nasci pra ser pobre mesmo, gente. Porque esse aqui tá falando que é a moda inverno agora. Acabou de chegar. Deus me defenda, que eu não uso daqui nem que me pague. Gente, agora são 5 horas. Eu saí da minha casa 10h30 pra ir no Sawgrass Mills. Fiquei lá até agora. Não comprei bastante coisa. Comprei assim, uma calça de academia, uma blusinha, um sapato e um vestido. Só isso. Eu tava mais lá pra mostrar pra vocês mesmo. E, gente, é muito cansativo sim, mesmo. É muita gente, é abafado. Tudo de ruim que você pode imaginar é. E o que eu queria falar é que o Black Friday, ele sempre abre à meia-noite da sexta. Primeiros minutos da sexta-feira. Ou seja, quando a gente chegou lá, tipo, pra gente que quer comprar televisão por preço barato, computador por preço barato, aquelas ofertonas, assim, inacreditáveis, elas só estão lá, tipo assim, meia-noite pras pessoas que já estavam lá na fila. Tem gente que fica na fila às 6 horas do dia do Thanksgiving, que é na quinta-feira. As pessoas ficam lá nas 6 horas, das 6 horas da manhã até a meia-noite pra poder pegar essas promoções. As coisas, assim, muito oferta, assim, elas acabam muito rápido. Aí o que tem de oferta, assim, é loja de roupa. Eu achei de todas que eu fui que a Reebok tava melhor.
Tanto que eu comprei 3 coisinhas da Rebook. Chegando em casa, vou mostrar pra vocês. Eu comprei essa calça aqui, de ginástica, né? Da Rebook, na Rebook, que foi a melhor coisa que eu achei que eu fiz lá. E de R$29,97, além desse valor bom aqui, ela ainda ficou com 50% off. Ou seja, ficou mais ou menos por uns $16, alguma coisa assim. Essa camisa aqui, pra usar de conjunto com a calça, que também é da Rebook, ela era 20, com 50% ficou por 10. E esse sapato aqui, ó, ele era 64, ali tava em clearance, não sei como fala, né? Que é aquilo que eu expliquei, que já é na promoção. Ele é a coisa mais linda, gente, olha. Ó, o total das 3 coisas na Rebook deu $45. E aí na Forever 21, eu comprei 2 coisinhas e deu $33,71. Foi esse vestido aqui, que ele é transparente. Deixa eu mostrar direitinho pra vocês. Ele é um vestido de manga longa, ele é todo transparente, porque eu vou comprar um outro vestidinho tubinho pra poder usar por baixo. Vocês vão ver nos meus looks, ele é maravilhoso. E aí, que já caiu no chão, né? Comprei essa presilhinha pra colocar no cabelo. E ela foi $3,90.